Oi, eu tô de volta na Faro. Você sabe que a Faro faz um sucesso tremendo, porque trabalha com lingerie, linha noite, linha dia, roupa de festa, roupa dia a dia pra você que veste do 46 ao 60. E é direto da fábrica, tá aí a imagem pra você conferir. Eles confeccionam todos os dias, abrem de segunda a segunda. Tem várias lojas em São Paulo e uma pertinho da sua casa, eu tenho certeza. Quer ver pra uma ocasião mais especial, você diz assim, ah, eu preciso de um vestido diferente, bonito, vai um casamento? Que tal esse vestido em gripe? Você encontra sim, olha, do 46 ao 60 aqui na Faro. Olha que charme esse vestido. Olha o conjunto de linho também, que maravilha. Você encontra aqui pra ficar elegante, bonita, porque você fofinha merece. E agora, dá só uma olhada neste vestido aqui que você tem, do 46 ao 60, por apenas R$19,90. É um preço excelente, não paga nem o tecido. Aqui, olha, seda pura, com ombreira. Olha só esse camisão, R$19,90. Crepe de seda, aquele carinho na sua pele, com uma pantalona, realmente fica lindo, ou uma saia longa, R$19,90. Quer ver aqui, olha, você tem mais conjuntinhos. Este conjunto, olha, de camisão com bermuda, este outro, olha o colete, olha o detalhe da gola, gente, com a bermuda também por R$29,90 o conjunto. Agora dá só uma olhada neste outro conjunto aqui, esse é em tela, tá? Saia longa, olha só que beleza, com detalhe na lateral, eu vou mostrar pra você, ele é em tela, olha só, o detalhe na lateral da saia longa, o conjunto saindo R$34,99, gente. Agora, olha essa blusinha agora pro verão, o detalhe da alça, tá bonitinha também com detalhe lateral, por R$9,90, bermudinha com bolso lateral por R$9,90. É isso, gente, é Faro, te esperando de segunda a segunda das 9 às 18 horas, a fábrica fica aqui na Rua do Oratório, 1066, na Moca, você encontra lojas da Faro no Cambuci, em São Bernardo e em Santana. Telefone 6601-6209. É Faro, corre!